os casais modernos jantam fora. Os casais modernos saem com os amigos. Os casais modernos vivem intensamente. Os casais modernos têm filhos. Oh my God! We have a baby! Christina Applegate. Hey, honey. Hi, my boo-boo. Will Arnett. A vida deste casal vai mudar para sempre. Do you want to do it real quick? No, I don't want to do it real quick. Can't even think about. Pais desesperados. Hoje à noite, no TV Séries.